povo na arte. É arte no povo e não o povo na arte de quem faz arte com o povo. É o povo na arte, é arte no povo e não o povo na arte de quem faz arte com o povo. Por detrás de algo que se escondia sempre uma grande mina de conhecimentos e sentimentos. Eu disse, por detrás de algo que se escondia sempre uma grande mina de conhecimentos e sentimentos. E sentimentos. Não há mistérios em descobrir o que você tem e o que você gosta. Não há mistérios em descobrir o que você é e o que você faz. Não há mistérios em descobrir o que você tem e o que você gosta. Não há mistérios em descobrir o que você é e o que você faz. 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 Maracatu psicodélico, capoeira da pesada, bumba meu radio.